rapaziada, boa pra nós. Domingão hoje aqui. Tô indo deixar minha filha na casa dela. Tô com ela aqui hoje, Sofia, né? Dá tchau, Sofia. Manda um beijo. Manda um beijo. É a mascotinha do canal. Você vai ser a mascotinha do canal, tá bom? Tô indo deixar ela na casa dela. Hoje é domingo, eu pego ela no sábado, trago ela no domingo de manhã. E vou fazer um videozinho mostrando pra vocês, rapaziada, hoje um pouco do som. E estavam pedindo pra me fazer de novo um vídeo falando das milhas. Só que, tipo assim, eu já falei, mas eu vou mostrar de novo. Então, vou deixar ela aqui na casa dela, dela, e aí eu mostro um pouquinho aqui pra vocês. Aí instalei um somzinho até de boa aqui, ambiente, né? Nada tão exagerado, só pra poder trabalhar em paz mesmo nas entregas. Troquei o aparelho, ó. O aparelho, coloquei um módulo e coloquei um alto-falante de 8 embaixo do banco. Não dá muita coisa assim não, mas igual eu tô falando, é só um somzinho no ambiente. Pra um somzinho no ambiente só pra trabalhar tá só voando demais. Estamos chegando aqui na casa da Sofia. Eu vou deixar ela e vou fazer um videozinho do som. Ela é meio vergonhosa mesmo, pessoal. Coisa linda do meu pai, gente, olha. Tem uma música aqui que tava botada. Acho que o house é mais de boa, né? Áudio designer DJ Eduardo Mendes. Eu acho pastas, cheio de pastas aqui. Aí tem um debaixo do banco. Não tem como mostrar agora que ela tá sentada. Aí tem dois painels nas portas e um módulozinho de 400. Tô só o ourinho demais. Pra trabalhar tá só o ouro. Então, vou terminar de gravar o som aqui pra vocês. É um sonzinho marromeno, né? Botei uma bandazinha de 400, 4 canais. Aí aqui tem um alto-falantezinho da Pana, não sei se dá pra ver direito aí, ó. É de 6 polegadas. E embaixo do banco, deixa eu ver, deve ter de tudo aqui. Tem não. Botei um Bravoxzinho de 8 polegadas. Ficou filé até. Vou botar aqui pra vocês verem. Ver se bota o grau aqui. Aí fica embaixo do banco. Tipo assim, um sonzinho só pra trampar mesmo. Filé da hora. Que não exige tanto. Baratinho. Vamos outro. Tá mais um pouquinho. Tá tudo no celular aí? Tá rolando?
Só pra trampar, rapaziada, filézinho demais, ó. Quem quiser uma configuraçãozinha barata, ó, um módulo desse é baratinho, acho que uns 200 e pouco, uns 280, 300 reais compra um módulo desse. Um base de alto-falante desse, uns 120, 150, e a caixa foi 200 reais. Então, tipo assim, não é um valor tão alto. Ah, e eu troquei o toca-CD também, era da Sony, não tem muita configuração. Esse aqui é melhor de configurar. Vou ter umas músicas aqui não muito legais, né, mas que não trazem direitos autorais. E é isso aí, rapaziada. Como eu falei, um sonzinho que não precisa de um investimento tão grande, entendeu? Dá pra curtir, dá pra trabalhar de boa. E o cara trabalha melhorzinho ali, né? Com um sonzinho até bacana, né? Pra curtir e tal. Vim aqui pro fundo da faculdade gravar o vídeo, né? Tô passando bem ali, o pessoal saindo da faculdade. Já tinha feito umas fotos aqui já, antes. O pessoal gosta de vir pra cá pra fazer freio. Olha o tanto de coisa que tem. Que é isolado. Fundão ali, samambaia. E é isso aí, rapaziada. Quem tiver interesse, eu vou deixar aí os equipamentos que eu tô usando aí na descrição do vídeo. E sonzinho filé, velho. Se eu for melhorar alguma coisa, eu vou ver se eu compro uns alto-falantezinhos da Zeta ou aquela outra marca lá, velho, Tritonzinho. E ver se eu coloco aqueles tweeterzinho bem pequenininho. Se eu achar a foto dele, eu vou deixar aqui a foto dele. Que o tweeter ele dá um som assim mais, como é que eu posso dizer? Deixa o som mais agudo, um pouquinho mais nítido. E fica bem filé, da hora. E também eu quero ver se eu troco esse alto-falante aqui por o da Pioneer. O da Pioneer de 10. Que o grave fica um pouquinho melhor. Se eu for mudar é só isso. Não quero mais colocar um sonzão assim na Fiorino. Só se for futuramente, né? Tipo assim, futuramente que eu penso em fazer uns projetinhos nela, né? Se eu for fazer mesmo. A moça aqui me enchendo o saco. Se eu vou fazer futuramente. Se não, vai ser só isso mesmo. Isso aqui tá show de bola pra trabalhar. Eu vou ver se eu mostro o da parte nele. O da parte tem o alto-falante de 10 e o... Como é que caralho? Tem alto-falante de 10 e os alto-falantes são quase os mesmos que os meus. E tem os Twitter. Vou ver se eu mostro aí pra vocês verem a diferença. Aqui, esse aqui é uma parte, né? Aí, pessoal de Gabriel MR. Na gaiola que a favela tá uma paz. Vai desce, desce. Ela tá de muito pra nós com bate muito mais. Vai desce. Ela tá demais. Há muito pra nós conjuntinho como play. Vai desce. Ela tá demais. Há muito pra nós conjuntinho como play. Pode escolher quem é que mata a sua vontade. A diferença de som, Pode como escolher ficou quem mais é que agudo. mata a sua vontade. Quer de bigode fininho. Hoje da manhã, quer de bigode fininho. Hoje da manhã, quer de bigode fininho. Hoje da manhã, quer de bigode fininho. Hoje da manhã. E esse é de 10, viu, rapaziada? Essa tropa de Goiânia aí eu falo pra vocês. Essa tropa de Goiânia aí eu falo pra vocês. O papo moral não se botar em todas vocês. O papo Toque, na onda é foda. Barulho da Estilo Dub. aí, esse é o DJ Gabriel MR. Diferencinha boa, né? Pera aí, deixa eu ligar esse aqui agora. Deixa eu botar aqui agora uma música tipo da mesma altura pra nós ver. Nós só
Mesma vibe música. de madruga. Essa é a melhor hora. Só de madruguinha. Mesma música. Essa é a melhor hora. Toque, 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 toque. Na Mesma onda altura, ó. é foda. Barulho da Destino da fama. nós sonhamos mais animada. Parece da cama. Parede da sua. Aí, esse é o DJ Gabriel MR. Na onda é foda. Barulho da cama. Na parede da sua. Destino da fama. Aí, esse é o DJ Gabriel. É a diferença. É a diferencinha até boa, né? Dá um gravezinho bem maior do o pai, né? Mas é isso aí, o que eu falei que se eu for trocar futuramente é só isso aí. Não tem mais necessidade de muita coisa não. E é isso aí, rapaziada. Eu vou estar deixando aí na descrição aí o que a gente tá usando aqui. O dele é uma Taramps de 400 e os alto-falantes é quase a mesma coisa. Só muda o modelo, que o dele é mais novo, os modelos. Mas é isso aí. Pra trabalhar tá filé demais. E vou fazer outro vídeo aqui agora pra vocês. O próximo vídeo vai ser aí qual é o carro que vocês me pediam, né? A diferença dos carros aí. Qual que é melhor pra trabalhar e tal. Vou estar gravando aí pra vocês aqui agora. Só que vai sair outro dia. Hoje é só isso aí, o básicozinho. Só mostrando o sonzinho do carro que eu coloquei pra trampar mesmo. E é isso aí, espero que tenham gostado. Se você já é inscrito, deixa o seu like. Se você não se inscreveu ainda, rapaziada, se inscreve aí, deixa o like, comenta aí o que vocês querem que eu traga de vídeo, dá ideias de conteúdo aí. Eu tô anotando tudo aqui, viu, rapaziada? Com o tempo eu vou fazendo aqui, conforme meu tempo tiver de boa eu vou fazendo. E é isso aí, obrigadão pra quem assistiu até o final, tamo junto, viu? É nóis! Perfect.